Oi, oi, meu povo abençoado, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Tô eu aqui na roça, o marido também, olá, ó. Estamos de férias, ele tá de férias, né, gente? Mas tá trabalhando mais do que tudo, nunca vi trabalhar desse tanto, meu Deus do céu. Que eu faço pra mim parar um tiquinho esse homem? Não tem jeito não, viu? Já tentei, mas ele gosta de trabalhar mesmo. É muito trabalho por aqui, muito. Já tem 3 dias que nós estamos aqui, né? E eu não quis gravar nada aí ainda, eu tava descansando um pouco, fazendo algumas coisas aqui, a gente fez muita coisa, depois eu vou mostrar pra vocês aí o que, que a gente fez nesses 3 dias. Ainda vamos ficar aqui mais 2 dias e depois vamos pra casa, depois voltamos de novo pra cá, porque nós estamos de férias, né? E é assim que a gente gosta. Mas o sol aqui tá muito quente. E o marido quer só ficar trabalhando ali, ó, gente. Ó. Agora é aqui, né? Mas ele tava fazendo outras coisas. Depois eu mostro pra vocês o que, que nós tava fazendo. Eu tirei esse tempinho pra mim descansar um pouco. Eu tava muito cansada, gente. Aí, tô lendo um pouco, fazendo crochê. E descansando mesmo assim a cabeça, sabe? E tá muito bom. Muito bom aqui na roça. Aqui na roça é uma benção. Graças a Deus. O sol tá escaldante. E o marido tá ali, ó. Bem... focado. Ele tá tirando essas mandiocas que tinha aqui. É até lá embaixo ali no padrão. Lá embaixo tem aqui, ó. Até aqui em cima, tá vendo? Ontem ele cortou aí as gaias, né? E aí hoje ele tá tirando, porque ele vai replantar de novo as mandioca aqui nesse mesmo lugar. Só que nós vamos plantar menos um pouco, né? Que era muita, é muita mandioca. E essas daí já passou do tempo já. Mas é assim mesmo, né? Serviço na roça não para, não. Todo dia tem trabalho, todo dia. Gente, bom dia, boa tarde, boa noite, a paz de Jesus a todos. Todo mundo bem, né? Graças a Deus. Espero que estejam todos bem. Tô aqui super cansado, né? Tirei hoje para mim limpar essa mandioca aqui. Mandioca que já tá velha, né? Já tinha um tempo que era para me arrancar ela, mas estava sem tempo, né, para fazer isso. Aí tirei agora, aproveitando as férias, tô limpando, cortando ela, tirar ela. Né, pra gente plantar outra nova, que ela já passou do tempo de arrancar. E a mandioca pulou, né? Não presta mais para comer. E aí nós vamos plantar uma nova aqui. Aí tô tirando aqui o dia hoje só pra gente fazer isso. Já tirei vários pés, olha o tamanho da raiz lá. As raízes grandes, né? Mas estão todos já... Aquele monte ali, né? Não presta mais. É. O vou mostrar lá pra vocês. Como é que tá, pra vocês verem. Isso aqui é mesmo pra dar as galinhas, né? A gente tava arrancando ela pra dar as galinhas. Só que como nosso tempo aqui a gente vem, né, passa muito rápido o dia, a gente quase não tava arrancando não. Mas é agora, eu tirei as férias só pra gente arrancar. E aí essas que a gente arrancou aí, a gente vai jogar lá tudo pras galinhas que tá comendo. E na época da chuva a gente plantar umas outras manaíbas novas aí pra dar mandioca aí pra gente, tá bom? Acompanha aí o dia da gente aí. Verdade. O sol tá muito quente aqui, gente. Muito mesmo. Ó, ele cortou aí e colocou, deixou os fininhos aqui assim, ó, pra adubar a terra, tá vendo? E ele tá tirando. Mas tem muito pé. Nossa, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês como é que tá. As mandioca tá assim. Quer ver? Ó, pra vocês verem, ó. Tá velha, tá vendo? E ó, tá seca aqui, ó, bem. Já passou do tempo bastante, né? Nós não demos foi conta, gente. Nós colhemos muito daqui, muito mesmo. Só que nós plantamos demais. Acho que esse ano é melhor nós plantar menos, né, amor? Não deu pra gente fazer farinha, né, gente? É. Não conseguiu ninguém arrancar.
para fazer farinha, né? É. E só para comer, só não, não perdeu, né? É. A gente não deu conta de arrancar. Uhum. E aí, acabou passando o tempo. É. E quando ela fica velha, passa assim de 1 ano, 2 anos, né? Aí já não presta mais, não. Ela começa a fubar, né? É. Não cozinha também, não? É. Mesmo que a gente tenta. Aí tem, quando passa um pouco do tempo, dá pra fazer farinha. Mas se passar muito, aí não dá pra fazer nada. Esse aqui mesmo passou, a gente não arrumou ninguém que dava pra fazer, né? Farinha. É. Você tem que ter a máquina, né? O negócio lá de fazer. Eu esqueci o nome. Como é que chama o negócio que faz? É o motor, né? A prensa? É. É o motor. É o motor. E nós não temos, né? Aí tem que tirar. Aí aqui nesse lugar ele vai plantar mais, né? Nesse mesmo lugar aqui, ó. Que é bom pra mandioca. Muito bom. Olha o tamanho dessas raízes. Esse galinho que vai passar bem, né? Como diz Mo, elas comem de tudo. Galinha come de tudo. Eu lembro da primeira mandioca que nós colhemos aqui, Mo. Você lembra? Mas foi tanta alegria. É a mesma alegria que a gente sente, né? Claro. Só que a primeira de todas parece que é diferente. Olha o tamanho dessas. Ou se tivesse boa, essa aí não tá boa, não? Tá bonita, viu? Olha, gente, o tamanho dessa mandioca. Grandona. Pena que não tá boa. Queria que tivesse. Olha lá, vocês viram. Olha, tá fofa, né? Uhum. Por dentro fica, é fofa, é. Não cozinha. Só para as galinhas mesmo. Olha esse pôr do sol, gente. Eu tava lendo e parei lá de ler e vim ver o pôr do sol. Eu amo ver o pôr do sol. Não tá ali. Onde ele tá colocando o carro agora? Diz que aqui tem mais sombra. Eita, Deus. Mas olha que lindo. Eu gosto de contemplar essa maravilha de Deus, ó. Tem sido dias muito bons aqui, viu? Na nossa rocinha querida. Meu recanto da paz. É uma paz isso aqui, gente. Parece um déjà vu, né? Mas não é, não. Tô aqui, ó. Não é um déjà vu. É o pôr do sol mesmo de hoje. Ih, não, vou estar falando que tem um tanto de mamão ali. Tem um tanto de mamão já bom. Tem aqueles outros lá, você viu? Umas amoras. Ui, já tem amora boa aqui. Deixa eu ver se tá boa mesmo. Muito boa. Carregou, né? Carregou. Esse aqui pequenininho também. Eu mostrei isso aí esses dias, como é que tava bonito. Todos bonitos, ó. Cheio de amora, carregado. Olha o pôr do sol lá. Ó. Parece uma chama de fogo, né, gente? Coisa mais linda. Ó. Muito lindo demais. Coisa mais maravilhosa. Coisa mais maravilhosa que tem. Nós estávamos falando das amoras, né? Tem umas vermelhinhas. E eu achei até pretinha também.
Até as azedinhas é boa. Olha como é que a lua tá linda, gente. Tá clarinha aqui de noite. Já tem 3 dias que nós estamos aqui. Mas tá bom, viu? O amor tava lá, ó. Fechando lá. Ô, bênção, viu? Obrigado, Jesus. Tem que ficar olhando pro chão. Tem tanta coisa no chão, ó, gente. Isso aqui tudo é para adubar a terra, ó, que nós vamos plantar aqui, né? Tudo adubadinho aí, ó. O que você falou, amor? Ah, você quer arrancar com mexerica? Então arranca. Tem que olhar pro chão, gente, que tá ficando tarde. Ah, as mexericas já tá boa, já. Amarelo. Esse pezinho aqui só deu essas, né? Ele é novo. É, ele é novo. Nas primeiras cargas dá pouco, né, amor? Depois, geralmente as primeiras mesmo nem dá, só dá flor. Aí nas próximas já vai dando pouco. Aí vai se aumentando. Cada ano dá mais. Gente, vocês acreditam? Ó, como é que o marido tá todo sujinho, gracinha. Mas trabalhando, viu? Igual gente grande. Vou ter que lavar a roupa de novo. Tá? Eu não vi, não. Ah, tá mesmo. Olha pra vocês verem. É, mexerica. Olha pra vocês verem, gente. Eu tô bem pisando no trem aqui, cheio de... Tem medo. Ó. Oh, tá vendo? Aqui. Ali, lá em cima, ó, também tá cheio. Vamos tirar aqueles mamão lá, moço? Tem que tirar esse, que esse tá bom já, ó. Vamos? Tem que ser ele. Eu falo vamos, mas é ele. Ele trabalhou hoje, viu? Tá cansado e eu pondo ele pra trabalhar. Tem mesmo. Que é alta. Cadê a farinha que tava aqui? Só pra vocês verem, gente. Esses daqui também tá bom. Aqui, ó. Isso aqui tá bom de pegar. Ó, aqueles lá. Tá bom também, ó. Isso porque nós já pegamos um tanto lá dentro da casa. Tem um cabo lá que tá bom. Só que esses daqui, eu penso em não pegar logo, eles vai cair, vai quebrar eles aí no chão. Olha que lindo. Ele tá chupando, é? Mexerica, né, amor? Olha, amor, que pôr do sol lindo. Fica mais lindo. Todas as cores. Que bênção, hein? Que bênção, que bênção. Olha que bênção. Eu também gosto de mostrar tudo, vocês viram, né? Mostro mesmo. Oi. Vai, derrubou, já derrubou um, gente. Ah, para, para. Eu fico só na torcida. Aparou. O outro caiu. Mas isso aí aparou. Olha, tanto mais. Vai estar escuro assim desse lado. Ainda pra ver. Tem alguém cantando, ó. Tá animado também. Veio parar no meu pé. Olha a situação do pé sujo. Pronto.
Olha lá, ó. Lá dentro ainda tem mais. Nós colhemos mais, tá lá. Acho que tem uns três lá também, não tem? Tem. Acho que é três. Hã? Aquele ali também? E esse aqui, ó? Amanhã? Nós ainda vamos ficar aqui 2 dias ainda. Esse aí é gostoso, viu? É o mais gostoso de todos. Tão docinho, gente, esse aí. Não sei de qual qualidade que é. Nós todo dia estamos vindo aqui no galinheiro, nesses 3 dias que nós estamos aqui, pegando ovo fresquinho aí pra nós. Comer com pão. Uhum. Olha aí, gente, mostrar pra vocês a colheita de hoje. Falei que tinha um tanto de mamão aqui ainda, ó. Tá vendo aí os mamão? Olha que tanto. Tô até querendo comer esse aqui agora, ó. Esse aqui tá com uma cara boa, não tá? Aí o tanto, ó. Os ovos que eu peguei hoje. Esse aqui é maracujá do mato. Eu fiz suco com 3 e esses daqui eu vou fazer suco mais. Esse aqui é limão. Tá vendo que benção? É uma benção, né? Eu não mostrei colhendo tudo porque foi... Falei assim, eu vou descansar mesmo um pouco, depois eu mostro alguma coisa. Mas olha aí que benção, tanto de mamão. Glória a Deus, né? Bora passear, meu povo, ó. O marido, ó, com que ele vai. Mostra aí, amor. Nós dormindo ali na casa do vizinho. Passear, já que nós estamos de férias, né? É. Curtir, né, as férias, enquanto pode, né? Enquanto elas duram. É verdade. Passa rápido demais, gente. Tem uns amigos vizinhos nossos ali, né, amor? É, nós estamos indo lá. Estamos indo lá fazer uma visita para ele. Mas ele vai com pauzinho, por quê? Explica o pauzinho, amor. Ninguém nunca sabe o que se pode encontrar no caminho, né? E aqui tem uns cachorros aí, a maioria do pessoal aqui tem cachorro e a gente não conhece, né, amor? Vai pelo menos com pauzinho para fazer medo os cachorros. Para assustar eles. Bora passar debaixo da cerca, meu povo. O cabelo já desmarrou todo aqui. Ele não quer amarrar, não. Olha o amor chamando o cachorrinho. Chamando o cachorrinho. Ei. Shake, você viu? Né? Shake. Shake, shake. Shake. Ele tá aí todo dia com nós. Que ele não vai vir, não, amor. Chega, chega. Ele não quer vir, não. Ele quer ficar lá, tá com medo do mato. Ele veio? Aqui, ó. Tá? Chega, chega. Vem, chega. Olha lá, ele tá lá olhando, gente. Tá lá olhando. Lá perto do carro. Vem. Vem, chega. Vem, chega. Já. Shake não quis vir, não, vô. Deixa o shake aí. Nós chegamos do nosso passeio e eu tô aqui, gente, ó, fazendo crochê. Fazendo um shortinho pra minha irmã. É, de praia, short de praia, né? E o Mo tá ali, que eu vou mostrar pra vocês. O que que ele tá fazendo? Ele disse que era pra mim fazer e eu esqueci. Aí ele foi lá. Eu tô vendo a mexida dele. Tô aqui fazendo crochê. Acho que daqui não vai dar pra ver, não. Vou lá mostrar pra vocês. Ó, a casa tá toda arrumadinha aí, mais ou menos, né? Arrumadinha. Vou lá mostrar ele pra vocês, lá, pra vocês verem. Ele tá aprontando. Diz que era eu que era pra fazer. Lá pra vocês verem, ó, ele tá com carrinho. Tem mais lá. Parece que tem. Ele cortou as mandioca, ó. Ontem ele falou pra mim fazer, nós fomos passear hoje cedo. Chegamos e ele tá lá. Fazendo. O tanto de mandioca, teve que pegar no carrinho. Eu até esqueci dessas mandioca. Mas ele não esquece, não. E as mandioca, como é que tá, ó?
Tá vendo? Cubado aí, ó. Não sei como é que chama a palavra. Vai dar pras galinhas. Fica brincando aí com essas... Vai distrair, né? Né, amor? Distrair. Vai bicando, bicando até. É. Desestressar, né? Uhum. Precisa também, né? Tá abrindo aqui. Ei, Galo Xerife, você não cantou, eu achei que você ia cantar, Galo Xerife. Fica só correndo atrás do outro galo, o outro galo. Tem bastante de mandioca pra isso, será que elas vão gostar? Não é pouco não, né, gente? Consegui fechar com uma mão só. Tanto de milho que ainda tem pra essa aí, gente. Essa tá comendo pouco, né, amor? Acho que é porque diminuiu a quantidade de galinha. Antes tinha bastante. Tinha mais de 30, agora só tem 11. Ela lá tá olhando. Será que eu vou? Será que eu vou? É. Vai desistando aqui, vai comendo. Uhum. Será que tem ovo aí, irmão? Galinha solta. Tem não? Nós pegamos ontem, né? É que nós foi à tarde também. Daqui a pouco, mais tarde, elas voltam. Olha o tanto. Tanto de milho também, ó. O sol tá quente, viu, gente? Tem mais lá, ó? Tem. Mas tá vendo? Vou jogar só esse aí. É? Talvez não come mais que esse aí. É muito também isso aí, não quer só 11 galos. Vai, Zoia. Será que vai? Primeiro elas olham o terreno pra ver. Depois é que elas vai. Vai, pode ir, Belas. Pode ir. Aí, agora na primeira fui lá. Pode ir, não vai picar vocês, não. Gostosuras. Daqui a pouco eu vou vir aí cuidar delas. Terminar meu crochê, né, gente? Falei que eu ia terminar meu crochê, vim foi pra debaixo do pé de manga aqui, ó. Tá uma sombra mais gostosa. Antes de eu fazer o almoço. Vou botar lá trabalhando. Ixi, o sol tá quente, né? Tem muita gente aí falando que tá muito seco, né? Falando aqui que a nossa chácara tá seco. Tá mesmo, é porque agora é época de seca aqui pra nós. Nós já até acostumamos, gente. Aqui tem mais a época de seca do que de chuva. A época de chuva aqui chove bastante, mas não é sempre não. Né, tem a época certa aí que chove. E nós já estamos acostumados aí, que é desse jeito. Tem mais, a gente passa mais tempo com seca do que com chuva, né? O cabelo soltando. Passa mais tempo com seca. É, agora tá na época de seca. O amor tá tirando as mandiocas lá, jogando lá embaixo. Nem dá pra ver, o sol tá quente demais, ó. Mas é lá, ó. Que sol quente é esse? Gente, olha o tamanho dessa pedra que o Mo tirou ali daquele buraco, ó. Aqui, vem aqui. Um buracão. Tá vendo? Tava aí. E aí ele conseguiu tirar. Olha o tamanho dessa pedra, ó. Dá pra sentar nela aqui, ó.
Olha o tamanho. É grande. Enorme essa pedra. Tentando mostrar a pedra pra vocês. Mas é uma pedrona, gente. Deu um trabalhão pra ele tirar essa pedra. Bem no lugar onde estava plantada aqui as mandioca. Aí tinha essa pedrona aí. É grande, viu, gente? Muito grande. Mas ele foi forte, viu? Tirou a pedrona, né, amor? Deu um trabalho, ele chegou a suar. Meu Deus. Eu ajudei ele, mas foi um pouquinho só, viu, gente? Não deixei ele trabalhar sozinho. Mas ela é muito grande, essa pedra. Olha o tamanho. Olha a minha mão e o tamanho da pedra. Grandona.